Fala galera, meu nome é Caio Gobi, a gente tá aqui em Miguel Pereira pra primeira etapa do Carioca. E esse ano eu tô com um desafio novo, é minha estreia na Júnior. Então as coisas estão um pouco mais complicadas esse ano. Mas eu treinei bem, treinei desde sexta-feira, bastante na pista, tô bem confiante. A pista tá um pouco... tá com muito pó, tá com algumas paredes também destruídas, mas eu tô conseguindo fluir bem. E daqui a pouco vai ter a prova, vamos lá ver o que vai acontecer. Eu espero conseguir fazer uma boa prova e conseguir uma boa colocação na minha primeira prova na Júnior. Bom, infelizmente a minha descida não foi o que eu esperava. Acabei batendo o pé numa raiz e acabou desclipando. Mas o resto foi bom, eu pedalei tudo que eu tinha. O tempo não foi muito bom assim, mas... minha primeira corrida na Júnior, meu primeiro ano. Não posso me cobrar muito. Mas agora eu tenho que... me basta treinar mais. Pra ver se na próxima corrida eu consigo um resultado melhor. Eu queria agradecer ao Clube Vertical, Pump Track Brasil e Trilhas do Olimpo. É isso aí, a gente se vê na próxima corrida.